Bem, agora com a, como já está tudo montado, já montei aqui o suporte, agora vamos montar o volante traseiro, que funciona aqui com a bola. Ele já está, já o passei por aqui, tenho que ter algum cuidado para não romper aqui o lábio, depois é só encaixar isso aqui. E depois apliquei esta anilha metálica. Ela só serve numa posição. Tem aqui duas reentrâncias que têm que coincidir com estas aqui. Agora é só parafusar e ele ficará apertado contra a bola e veda perfeitamente aqui esta parte do mangadeixo. Acho que está no aperto certo. O arrastamento agora é muito maior porque tem o retentor aqui a fazer um bocado de força. Portanto, esta peça está prontinha para ser depois montada no diferencial. Então, agora vou fazer o mesmo à peça do lado esquerdo e ficam as duas prontas.